Olá, boa tarde a você, conectado com a gente aqui no Notícias Agrícolas. Está começando mais um boletim de mercado, olhando para o que anda acontecendo no mercado do boi. Segunda-feira, movimentação ainda pequena, mas a gente tem a experiência da semana passada. Foi muito boa, muito interessante, pois trouxe novas perspectivas aí para o mercado. O mercado futuro do boi reagiu de forma significativa e a gente viu até uma melhora da liquidez aí no mercado físico acontecendo. Mas e agora? A partir dessa semana, o que esperar do mercado? E entre os fatores que ajudaram o mercado a se animar na semana passada, o que que tem mais relevância? O que que é mais importante? Todas perguntas para Iberville Neto, médico veterinário, diretor lá da HN Agro. Tá aqui, seja bem-vindo, meu amigo. Obrigado mais uma vez por nos ajudar um pouquinho a entender o mercado. Foi uma semana que deu uma melhorada no astral do mercado aí, Iberville, com algumas notícias importantes repercutindo ao longo da semana. Questão do relatório do USDA, da questão da reabertura da planta de Mozarlândia aí para exportação para a China, abertura de habilitação de plantas também para exportar para a Indonésia. Enfim, o mercado juntou tudo isso e deu uma melhorada. Mas e agora? O que que a gente pode esperar em termos de continuidade ou não dessa euforia da semana passada, hein? Olá, Alexander. Olá a todos. É um prazer, Alexander. Realmente, o mercado deu uma animada. Não é a nossa expectativa que isso mude a situação do mercado, mas essa maior demanda por gado ali, em Mozarlândia, principalmente na volta das compras da China, né? Porque o Ano Novo Chinês está ocorrendo lá. Então, essa volta de compras, esse aumento do ímpeto dessa planta, que é uma importante planta de venda para a China, pode colaborar com menos gado disponível para vir para São Paulo, e isso pode acabar mudando um pouco a cara do mercado. A gente não espera que essa demanda por si só dessa planta seja suficiente para mudar o fato de que nós estamos no, na fase de baixa do ciclo, com mais oferta, as fêmeas estão vindo para o gancho em decorrência da diminuição da rentabilidade da cria e etc. Então, isso deve ser a cara do mercado esse ano ainda, mas sem dúvida esses pontos ajudam e ajudam de maneira importante. Vamos, Nós, quando nós Iberville, pegamos os números. me permita pedir para você traduzir isso em números para a gente. Por que que a volta das exportações pelo frigorífico de Mozarlândia é importante? Quais são os números, né, que justificam essa importância toda do frigorífico? Claro, vamos lá, Alexandre. Bom, aqui a gente está usando carne in natura, que é a maior parte da carne que a gente exporta, algo em torno de 90%. Então, usando a carne in natura que foi enviada para a China, e quando a gente fala de China, é o que eles importam principalmente, né? Então, quando a gente fala de venda de Mozarlândia para a China, a gente pegou os 3 primeiros meses de 2022, que foram os meses quase inteiros ali que Mozarlândia esteve no mercado. Em abril, ela já estava com as vendas suspensas, ainda foi um pouco de carne, alguma coisa em torno de 500, 600 toneladas, mas nós usamos os outros 3 meses, né? Ao longo de março até houve uma suspensão por uma semana e depois a suspensão definitiva. Mas nesse período, considerando só Mozarlândia, nós mandamos 18,7 mil toneladas para a China dessa planta. Então, isso foi o equivalente a 7,7% de tudo que o Brasil mandou para a China naquele período. Claro que, só para um detalhe, que a gente usa os dados por município, tá? Isso aqui não são os dados, vamos dizer, da planta nos passando, mas como nós temos apenas uma planta habilitada naquele município, a gente pode transferir isso diretamente. Ou seja, ela teve uma participação fundamental nas exportações do primeiro trimestre do ano passado. Isso significa que essa retomada das exportações vai refletir imediatamente nessa mesma produção, nesse mesmo volume de exportação, Iberville? Alexander, a gente tem, claro que há o remanejamento, né? A hora que Mozarlândia saiu do jogo, no ano passado, os frigoríficos ali remanejaram, a demanda foi remanejada dentro da JBS, que é de Mozarlândia, e até,
talvez alguma transferência de demanda para outras empresas. Mas essa volta, a gente acredita que à medida que Moserland começar a comprar mais e começar a buscar mais esse gado jovem, que não é um gado tão presente na oferta do primeiro semestre, aí a gente já está falando de uma planta que vai ajudar a absorver um pouco essas novilhas, porque novilha também é uma categoria que é enviada para a China. Então, à medida que essa demanda for aumentando, lembrando que isso deve ocorrer em algum. Talvez negociações já atualmente, mas a demanda chinesa, os negócios efetivos da China devem ocorrer nas próximas semanas, porque agora eles estão no período de ano novo chinês, que dá uma parada boa lá no mercado, né? A sua Então, expectativa, isso então, é deve ajudar, sim. a Moserlândia tirar esses animais que estavam indo para outros mercados, como o de São Paulo, por exemplo. O abate vai Isso, ser ela vai. feito lá naquela unidade e exportado direto. Vai ser uma planta ali apta a mandar essa carne para a China, que é o nosso principal mercado em volume e com preços acima da média, né? Muito bem. O que que significa na prática essas 18 mil toneladas, 19 mil toneladas exportadas, Iberville? Quando a gente compara, por exemplo, com a Indonésia, né, que é outro fator digamos, comemoração na semana passada, 11 plantas liberadas para exportar para a Indonésia também. Como que isso. Qual que tem peso maior? Como é que isso pode ser comparado? Alexander, eu diria que Moserlândia tem mais potencial para esse impacto no mercado, pelo menos regionalmente, e acaba que isso é irradiado pela diminuição de excedente indo para São Paulo. Mas para a gente comparar números, em 2022 a gente exportou 20 mil toneladas para a Indonésia, de carne bovina in natura. E Moserlândia, no primeiro trimestre, exportou 18,7 mil toneladas. Então, em 3 meses, a planta quase que exportou o equivalente a todo o embarque para a Indonésia de 2022 do Brasil. Então, vamos ver, quando a gente fala da Indonésia, com a quantidade de plantas que nós já tínhamos habilitadas, não era falta de planta. Para dizer, as plantas habilitadas, se a gente fizer uma conta meio rápida, que eu fiz uns esboços aqui, elas tranquilamente elas conseguiriam suprir aquela demanda e talvez um adicional. É que realmente é um mercado que a gente está consolidando mais plantas abertas, são mais plantas negociando, mais plantas buscando negócio, então isso deve influenciar positivamente, sim, os embarques para a Indonésia, mas não necessariamente por falta de capacidade produtiva das plantas que já estavam abertas. Se a gente quisesse mandar mais Ampliar, né? carne, não era esse o limitante. O limitante é a negociação e etc. Agora, como é que o fato de Moserlândia, que se eu não me engano é o segundo maior exportador aí em termos de volume, é isso, Iberville? Quando a gente considera o primeiro trimestre, né, que é quando ela estava no jogo ali, ela foi a planta com o segundo maior volume, atrás apenas de Lins. Aí na sequência nós tivemos Várzea Grande, Promissão e Palmeiras de Goiás. Ela voltando para o jogo, vamos usar esse termo então, voltando para o jogo, você acredita que ela tem potencial de recuperar essa produtividade ou esse tamanho de vigor que ela teve em anos anteriores? O relatório do USDA, por exemplo, ajuda a reforçar essa ideia? Eu acredito que sim, Alexandre, que ela tem potencial de voltar, vamos dizer, a esses patamares por alguns motivos, mas o principal é que ela é uma planta de um grupo, né? Então, a questão de negociações já está sendo feita e a carne está sendo enviada de outras plantas. Então, é diferente de quando a gente abre um frigorífico que só tem aquela unidade, só tem aquela. Aí ele precisa abrir esse mercado, precisa achar fazer o negócio. Agora os negócios já estão ocorrendo, eles só vão remanejar caso a viabilidade ali esteja interessante. E quando a gente fala de China, normalmente está, ainda mais com os preços do boi nos patamares atuais, né? Mesmo que China tenha diminuído as cotações ao longo do segundo semestre de 2023. Mas o USDA traz uma expectativa diferente para a China esse ano, né? Isso, eu esqueci dessa parte da pergunta. Exatamente. No relatório de janeiro do Departamento de Agricultura dos Estados Unidos, eles retificaram as projeções, retificaram os números fechados para 2022,
de importação de carne para a China, da China. Então, eles subiram alguma coisa em torno de 9-10% o que a China importou em 2022, e ainda colocaram um aumento para 2023. Antes, eles falavam de um volume menor para 22 e uma pequena queda para 23, tá? Uma pequena queda não, uma queda até relevante, em torno de 9-10%. E agora, o que que. Então, resumindo a conversa, do que eles esperavam para 2023 no relatório de outubro, eles aumentaram em 700 mil toneladas a importação esperada para a China em 2023. E 700 mil toneladas, a gente fala aí, se a gente for transformar um boi de 250 quilos diretamente, fazer uma conta direta, a gente está falando de 4 vezes, 4 bois por tonelada, né? Então, a gente, 700 mil, a gente está falando de 2 milhões e 800 mil bois a mais importados em carne pela Poxa, China, pelo menos, né? Se a poxa gente vida. usasse o boi inteiro, o que não ocorre, então a demanda é ainda maior que isso mundo afora, não só do Brasil. Mas são números extremamente positivos. Nós já estávamos relativamente otimistas com as exportações do Brasil, porque o Departamento de Agricultura dos Estados Unidos falava de um ajuste negativo ali de 0,8%. Agora, se não me falha a memória, não estou com o número na mão, mas é um aumento de 3,5%. Então, já era uma queda de 0,8 frente ao recorde que nós batemos em 2022, já estava um belo do número. Agora, com um aumento, o que deve gerar mais um ano de recorde se confirmar. Muito bem. E o Brasil, como você bem disse, é um aumento, né, de possibilidades para o mundo inteiro. Mas o Brasil tem a grande oportunidade de abocanhar grande parte desse mercado, né, Iberville? Isso, Alexandre. Os outros exportadores, dois exportadores de carne bovina devem ampliar, dos principais, devem ampliar mercado em 2023, Brasil e Austrália. A Austrália tá com uma recomposição de rebanho nos últimos anos, deve aumentar a oferta esse ano e aumentar as exportações. E o Brasil também, influenciado tanto pelo potencial de fornecimento, como pelo ciclo também, que nós estamos aí com uma oferta maior. Quando a gente pega Estados Unidos, eles vão ser importadores líquidos de carne o ano que vem. Eles mandam muita carne para fora e compram muita carne, mas o ano que vem eles vão comprar mais do que vão vender. A gente pega a Índia tem mercados mais específicos, mas a Indonésia é um deles, e muito relacionado à carne de búfalo, né? Mas a Índia deve manter a sua participação, e os outros fornecedores todos devem diminuir. Argentina, Nova Zelândia, diminuir a sua participação no comércio global. Muito bem. E pensando em Austrália, a gente tem o El Niño, já alongando um pouco a análise, misturando um pouco até o tema, focando um pouco mais lá fora, mas o maior fornecedor que talvez tenha competição com a gente, ele é muito influenciado pelo El Niño, no Nordeste ali da Austrália, com secas, né? Não é uma coisa, clima é uma coisa que varia sempre, o efeito prático, mas nos últimos anos nos quais o El Niño ocorreu, eles tiveram problemas ali com seca na região Nordeste. Essa habilitação da Indonésia, para novas plantas aqui no Brasil tem a ver com essa possível preocupação com o fornecimento por lá, Iberville? Qual que é a lição ou qual que é a leitura que a gente pode fazer dessa novidade, digamos? Alexandre, é possível que tenha a ver, sim, porque os maiores fornecedores da Indonésia são a Austrália e a Índia, de carne, mas eles também compram gado em pé, e isso pode estar relacionado à preocupação, talvez, da Indonésia de, vamos dizer, de Austrália focar um pouco mais em mercados bons pagadores que estarão com déficit de carne, como é o caso dos Estados Unidos, né? Então, é uma possibilidade, sim. A Austrália, talvez mesmo exportando um pouco mais, que é a expectativa do USDA, pelo ciclo, etc., é possível que foque nesses mercados melhores, que pagam melhor, e deixe um pouco mais de carne a ser importada de outras origens, o que incluiria o Brasil. Então, esse ponto aí de Indonésia abrir o mercado para carne brasileira, ele é positivo. A gente não, de maneira nenhuma, acha que isso não seja positivo.
A gente só está ajustando aqui que talvez as notícias relacionadas à China, tanto de aumento da demanda total chinesa, como a reabertura da planta de Mozarlândia, sejam mais impactantes. Muito bem. Bom, a gente já viu a reação nos preços na semana passada, principalmente no mercado futuro. Qual que é a sua expectativa? Vai chegar no físico? Vamos ter uma mudança no cenário do físico também? Ou ainda é cedo para falar em mudança de patamar, Iberville? Alexander, essas notícias elas acabam dando um pouco de coragem para o produtor para ele reter um pouco o gado, né? Em época de gado oriundo de pastagem, isso acaba dando espaço para esse movimento. Então, em algum nível é possível que isso faça o mercado evoluir um pouco, mas a gente tem que ir acompanhando, porque, por outro lado, o escoamento não está bom. A gente está em janeiro, a gente está com mais oferta de vacas e novilhas estruturalmente, a gente espera para 2023 que essa oferta seja maior. Então eu não apostaria tantas fichas que o mercado vai mudar por causa desse cenário. É claro que o se não existe, mas se a gente não tivesse essas notícias, provavelmente seria um patamar menor do que será atingido, né? É que a gente não tem como estimar isso, mas vai ajudar, são notícias positivas, mas talvez não impactem mais do que essa oferta que a gente espera que seja um pouco maior esse ano. A gente está vendo então uma dificuldade do mercado em avançar em relação à precificação da arroba. No entanto, independente aí do preço da arroba, o que vai para o bolso do produtor, a margem, do produtor precisa ser positiva. E isso a gente entende que tem a ver com o custo de produção dele também. E entre um dos grandes fatores de formação desse custo de produção é a reposição deles, né, Iberville, do pecuarista. Como é que está essa situação hoje? Quais as contas que dá para fazer nesse sentido? Está sobrando? Vai sobrar alguma coisa no bolso do produtor? Alexandre, dentre todos os pontos aí na fase de baixa do ciclo não são positivos, né, que são preços menores, um ponto que acaba amenizando isso, pensando em quem faz a relação de troca, em quem compra a reposição, é a relação de troca. Então, nós tivemos, na média de 2022, uma melhoria da relação de troca em torno de 0,7 arrobas. Ou seja, o produtor em 2022 precisou de 0,7 arrobas de boi gordo a menos para comprar um bezerro, tá? Então, essa é uma referência que a gente tem aqui, que eu estava espiando o número aqui. Em 2022, ele precisou de 8,6 arrobas de boi gordo para comprar um bezerro. Em 2021, ele precisava de 9,3 arrobas de boi gordo. Então, mais categorias jovens chegando pelos investimentos ocorridos entre 2019 e 2020, e 2019 e 21, fase do ciclo, estimulando preços, se somando à realidade de importações fortes da China, gerou um investimento forte na atividade. Esse investimento está sendo observado, está chegando ao mercado agora e acaba pressionando as cotações, diminuindo a rentabilidade da cria e trazendo mais fêmeas para o gancho. Mas um ponto positivo é a melhoria da relação de troca, pensando em quem trabalha com a troca, né? Isso ameniza aí a rentabilidade da produção para esse ano, Iberville? Isso ajuda no resultado de quem faz a troca, sim. E é o principal componente de custo de um sistema de pecuária, vamos dizer, de recria engorda ou de engorda. O principal componente de custo é a reposição de longe. Varia esse peso conforme o peso que é dado à nutrição, né? Então, se a nutrição é muito pesada, isso perde um pouquinho de participação e assim por diante. Mão de obra e outros custos. Mas sem dúvida, é um ponto positivo, se é que a gente pode dizer que é um ponto positivo na fase de baixo, mas assim, é um ponto que ajuda a diminuir o efeito dessa precificação ruim, pelo menos do ponto de vista de comparação anual, né? Quando a gente pega uma série longa, o preço do boi em 2022, ele não foi nem um pouco ruim, ele foi o segundo melhor da série histórica, desde o início do Plano Real, pelo menos. Então, mas, para quem já observou 330, 340 no ano passado no mercado físico, falar de 285, 280 é bem, vamos dizer,
poderia estar bem melhor, né? O que o pecuarista queria. É. E daí a importância de se fazer um custo de produção que gere renda aí no final das contas, né? Ninguém quer trabalhar no e ficar no vermelho, né, Iberville? Isso, a pecuária, por mais que seja uma atividade apaixonante, como os pecuaristas dizem, e como é, na verdade, não, ninguém está trabalhando de graça, né? Ninguém está trabalhando só por esporte, por prazer. Tem que ter a linha final lá, tem que estar no azul. Muito bem. O Iberville, e o mercado de carnes, como é que tá? Alexandre, o mercado de carnes está com dificuldade de escoamento nessa segunda quinzena. Os preços do dianteiro trabalharam em janeiro um pouco mais firmes, um pouco mais de lado, né? Mas também cederam, né, quando a gente faz uma comparação mensal, mas um ajuste sutil. Os cortes, os traseiros, né? Pensando no mercado com osso, os traseiros que tiveram quedas maiores aí ao longo de janeiro. Então, o boi casado acabou cedendo. O que é típico, esse recuo mais expressivo dos cortes do traseiro e dos cortes de traseiro, ele é relacionado ao período mais de vacas magras aí desse começo de ano, que acaba tendo menos dinheiro disponível com impostos, gastos a mais ali com as festas de final de ano. Então esse efeito ele normalmente ocorre, né? E tem sido observado. O começo de ano acabou amenizando um pouco isso, que nós tivemos os primeiros dias do ano com pagamento dos salários, isso acabou tendo um efeito interessante no escoamento no comecinho do ano, mas agora a realidade de janeiro está aí, né? No que Mas diz respeito ao escoamento. é uma menor demanda sendo confirmada, Iberville? Ou já é efeito da entrada maior, facilidade maior de escalar os animais e, portanto, de maior produção de carne? Alexandre, tem havido um aumento da oferta e a demanda da segunda quinzena é mais fraca. Então, Um pouquinho das duas esses coisas, dois né? componentes eles trabalharam em paralelo. Quando a gente fala de demanda, até o Departamento de Agricultura dos Estados Unidos está projetando que o Brasil esse ano tem uma demanda doméstica 1,5% maior do que no mesmo do que no ano passado. Como demanda doméstica total, né, não per capita. Só que como a população cresce em torno de 0,6, entre 0,6 e 0,8 ali, se não me engano, a gente está falando de um aumento real do consumo per capita também. Não porque a população está muito capitalizada, não porque a economia está prometendo muito, que na verdade não está, né? Mas porque a gente deve ter mais oferta de gado, gerando mais disponibilidade de carne e talvez as exportações, pelo menos segundo os números do USDA, as exportações, mesmo aumentando, não vão escoar a ponto de ficar menos carne no mercado doméstico. Então, talvez o próximo ano seja de aumento do consumo, o próximo não, né? Esse 2023, ano, né? seja de aumento no consumo per capita de carne bovina no Brasil após alguns anos de queda. Pela facilidade de acesso, mas, e não pela, pelo custo, né? Mais barato da carne, né, Gabriel? Isso, é uma carne, mais disponibilidade interna, possivelmente deixando essa carne mais competitiva frente a outras proteínas, o que acaba afetando negativamente as outras cadeias, mas é uma realidade e acaba deixando essa carne, vamos dizer, mais acessível, mesmo com um consumidor não tão ávido, não tão capitalizado, mas com uma carne mais digesta E ali no. a preferência do consumidor brasileiro, né? Isso, a carne bovina, se ela tiver o preço, ela é a preferida, né? Se ela tiver preço, ela vai. Boa. Meu amigo, obrigado mais uma vez pela sua participação conosco aqui no Notícias Agrícolas. Sempre bom te ouvir. Volte sempre. Obrigado, Alexander. É um prazer. Contem com a gente. Um Até a abraço. próxima. Tá aí, Iberville Neto, HN Agro, aqui com a gente, trazendo as informações do mercado. Viu que interessante essa comparação que ele fez entre as notícias da semana passada, notícias que ajudaram o mercado a ficar um pouco mais animado? O que que é mais importante aí? O restabelecimento do frigorífico de Mozarlândia para exportação para a China ou a abertura de 11 plantas para exportação para a Indonésia? Aparentemente, o que vai mexer mais com o mercado no primeiro momento é de fato a reabertura de Mozarlândia. Só no primeiro trimestre do ano passado, o frigorífico exportou o equivalente ou bem próximo ali do que a Indonésia comprou ao longo de todo o ano aqui do Brasil
18,7 mil toneladas contra 20 mil toneladas exportadas pela Indonésia no ano passado e exportadas para a Indonésia no ano passado. Então, como é importante o restabelecimento aí, de uma planta que tem como a meta, né, a exportação para a China. Bom, deixa eu passar os preços, como estão os negócios lá na B3 Mercado Futuro. Mercado devolvendo parte dos ganhos da semana passada. Olha aí, janeiro, 288,55, queda de 0,57%. Fevereiro, 293,05, perdendo 1%. O março também perdendo 1%, 293,05. E o abril, 291,05, queda de 0,29%. Mas ainda se mantendo ali acima dos R$ 290 nos principais contratos ali a partir de fevereiro. Indicador CPEA fechou a sexta-feira com queda forte também, 2,6% a R$ 277,50. São esses os números de hoje do mercado do boi. A gente fica por aqui e daqui a pouco tem outras informações e mais destaques. Continue com a gente. Se inscreva em nossas mídias sociais. No Facebook, Notícias Agrícolas. No Instagram, arroba Notícias Agrícolas. E em nosso Twitter, arroba Norte Agri. E para não perder nenhum vídeo, não se esqueça de nos acompanhar no YouTube e na Twitch, Notícias Agrícolas Oficial.